galerinha! Tá começando mais um Twins. E aí, tudo bem com vocês? Já vai deixando seu like, se inscreva no canal e ativa as notificações para não perder nada. E também compartilha com seus amigos. Vamos para o Mito ou Verdade com o Twin João Gabriel? Olá, pessoal! O Mito ou Verdade de hoje é: a mosca só vive 24 horas? Vamos ver a opinião do pessoal da rua? Mito ou verdade? Uma mosca vive até 24 horas? Eu acho que ela vive mais que 24 horas. Por quê? Ela tem um tempo de vida e vai voando, voando até ela encontrar um chinelo, uma mão, uma raquete. Aí ela não vai viver 24 horas. Eu acho um mito. Por quê? Bom, porque tem alguns animais que vivem 24 horas, mas eu não acho que uma mosca é uma delas. Por exemplo, uma mariposa vive só 24 horas. Eu acho que é mito, mas vamos ver a resposta do especialista. É mito. As moscas vivem em média um mês, 30 dias, dentro do estágio que ela inicia como ovo, larva e depois de forma adulta. Eu jurava que as moscas viviam só 24 horas. Imagina só. E o Dica Cultural de hoje vai ser comigo. Eu vou falar um filme que eu sempre fui apaixonada. Chama O Rei do Show. De origem humilde e desde infância sonhando com o mundo mágico, Barnum desafia as barreiras sociais se casando com a filha do patrão do pai e dá um pontapé inicial na realização de seu maior desejo, abrindo uma espécie de museu de curiosidades. O empreendimento fracassa, mas ele logo vislumbra uma ousada saída: produzir um grande show estrelado por fraudes, bizarrices e rejeitados de todos os tipos. E vamos para mais um Mito ou Verdade com o Twin João Gabriel. Olá, galerinha! O Mito ou Verdade de hoje é: um ano de ser humano é 7 do cão? Mito ou Verdade? Vamos ver a opinião do pessoal. Um ano de cão equivale a 7 anos de um ser humano? Verdade. Por quê? Ah, eu acredito que é verdade. Eu já ouvi dizer isso em reportagens, essas coisas, mas eu acredito que é verdade, sim. Eu acho que sim. Por quê? Ah, porque, assim, né, pelo que eu vejo, né, que os cães vivem até menos, né, metade, né? Menos da metade. Na minha opinião, é verdade. Mas vamos ver a resposta do especialista. É mito. Isso depende do tamanho do cachorro. Quanto maior o animal, quanto maior o cachorro, menos tempo ele vive. E quanto menor, mais ele vive. Então, em média, um cachorro que tem um porte pequeno, ele vive em torno de 15 anos, enquanto um grande vive, em média, uns 10 anos. Ainda bem que os cachorros pequenos vivem mais do que os maiores, porque eu tenho um cachorro pequenininho, é Shih Tzu. Então vai, ó, durar bastante, espero eu. E o programa vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E lembrem que semana que vem tem mais. Um beijo pra vocês e tchau!